Olá, queridos amigos da TV Galáctica. Aqui é Doriana Tamburini, da Fraternidade dos Doze Raios e do Harmonia Cósmica. Eu estou aqui apresentando para vocês uma série inédita, um trabalho que a gente desenvolveu com o Dorim, aqui no TV Galáctica, para trazer esclarecimento, para trazer uma luz, para trazer a vez e a voz de vários seres que são abortados. São seres que não têm nome. Não tem casa, ficam perambulando e a gente vai trazer toda uma história que há mais ou menos 11, 12 anos a gente vem trabalhando de uma forma mais específica. Vou contar para vocês alguns dos mistérios mais interessantes que vocês podem imaginar. Com esse trabalho, com essa série, a gente espera esclarecer, especialmente nossos amigos e amigas terapeutas, para que eles possam ter um pouquinho mais de subsídio neste sentido. É um trabalho muito rico, é um trabalho que eu vou estar à disposição. Dorim também, ele está aprendendo tudo comigo. Então eu quero que vocês tenham muito poder, muito amor e muita sabedoria para poder lidar com esse assunto. A gente vai dividir isso em cinco blocos e a gente vai apresentando semana a semana para vocês. Espero que vocês curtam bastante Mistérios da Vida. E vamos chegar falando de coisa de vidas passadas, vamos relembrar de onde vem isso, né? Porque eu acho muito interessante, Dorinha, que as pessoas saibam como que isso apareceu. Eu soube, por meios de canalizações e de trabalhos, que na Segunda Guerra Mundial, os Cristos internos, as chamas internas da humanidade, decidiram que não queriam a Terceira Guerra Mundial, por tudo que eles haviam visto na Segunda. Então, eles tomaram uma decisão seríssima de se fortalecerem na fé, no amor, na sabedoria divina, para poderem ter um outro tipo de atitude perante a vida, que era de reconstrução e evoluir. As trevas, sabendo disso, porque sempre ficam sabendo, né? Elas ficaram loucas. Falaram, bom, se a gente não vai poder mais derramar sangue desse jeito, nós vamos derramar sangue de outro. Nós vamos descobrir todas as formas e vamos usar todas para a gente promover todo tipo de problema que a gente puder. Vamos resolver criar problemas. Claro que eles pensaram em todo tipo de crime, todo tipo de falcatrua, todo tipo de armadilha. Porém, eles falaram, mas a gente precisa de vitalidade. A gente precisa de muita vitalidade. E como eu disse, feto é algo que tem muita vitalidade. É um instrumento poderoso. Então, clic-clic, né? Deu uma luz em alguns deles. Falou, bom, então a gente pode usar o método de antigamente. Porque antigamente era comum usar em sacrifício fetos. Muito antigamente. Eu não sei se tem gente que faz isso até hoje. Eu acredito que depois dessas histórias eu sei que até fazem, né? Tanto que tem coisas absurdas. Nem vou falar disso. Bom, o que importa é que eles decidiram que precisavam engravidar muitas mulheres e fazerem abortá-las. E isso também geraria muita vontade de fazer, de ter crimes, não é de fazer crime, mas geraria vontade de se vingarem, de ter ódio, rancor, raiva. Eles precisam disso, né, essas trevas. E precisam que as pessoas tenham muito medo, que percam a fé. Então, por isso que eu acho que todos os seres de luz, todos os santos, todas as pessoas muito nobres, as pessoas que usam bem as suas cabeças, os seus corações, né, a sua conexão divina, sempre vão pela linhagem do bem mesmo, que é o bem é o quê? É o bem maior, é aquilo que te comove, é aquilo que te dá força, é o que te dá energia, é o que te põe para frente, te impulsiona para você evoluir. Então, mas nós tínhamos, enfim, terminado uma história de Segunda Guerra e já pularíamos para todas as histórias da liberação sexual, né? Se você pensar bem, 45, 50, 60, você vai ver todas as histórias
que a gente, na inocência, ou muitas pessoas na inocência, entraram na história muito amorosamente, o rock and roll, a liberação sexual, Woodstock, vai indo, né? A liberação da pílula, a liberação de todas as formas, e até chegar à pílula do dia seguinte, né? Que é hoje. Então, nós sabemos que são promovidos abortos diariamente. Você sabe que nós tínhamos antigamente o índice do IBGE, que não tem mais, porque eu procuro de vez em quando, não acho. Mas era um índice muito interessante, que dava assim, morte por problemas, vamos dizer, crimes, morte por vacina, morte por meningite, morte por não sei o quê, morte por não sei o quê, depois morte por abortos. E eles têm tipo um reloginho, tinha um reloginho, era um site mesmo, era um reloginho. E todos os reloginhos têm uma seta, morte por acidente de carro. Tinham várias que giravam assim, o do aborto era assim, ó. E isso... Quando eu bati o olho, eu disse, nossa, e aqui eu tenho certeza que nem estão contabilizados todos. Porque isso era no hospital. E antigamente tinha os hospitais de aborto, né? As clínicas, tinha, né? Tinha, mas não era contabilizado. Você acha que os hospitais de aborto estavam contabilizados? Eu estou te falando talvez de uns 15 anos atrás. Eles não contabilizavam isso. Eles estavam contando só aqueles que eram contabilizados dentro dos hospitais e que estavam baixa lá. Era uma coisa extraordinária. Quando eu vi isso, eu disse, nossa, meu Deus, será que é possível uma coisa dessa? Isso tem uns 15 anos atrás, uns 10 anos atrás também eu vi de novo. Quando eu fui procurar agora, uns 4, 5 anos, já não tinha mais esse site. Eu não sei se o velocímetro estava tão doido que eles tiraram do ar, porque foi muito assustador para mim assistir isso. Então, você vê, é uma coisa descontrolada. Se, ainda mais como a gente falou antes, né? A história do carnaval. Descontrolada e ninguém dava atenção. Agora, não. Com tantos estudos que você tem várias pessoas, né? Como você disse, uma formiguinha, que estão sabendo, né? Tem bastante gente hoje. Bom, você imagina 11 anos de atendimento já com essa tarefa. Muitas alunas, muitos alunos que são terapeutas formados, seja na minha escola ou em outras escolas, já muita gente sabe. Então já não está oculto, né? Já não é uma coisinha qualquer. E os próprios seres de luz, eles deram um jeito de recolher muito. Depois, então, que entrou a história da Seishun no Ie, foi muito mais rápido, porque a evolução, orando, todo mundo orando, né? Muita gente orando e fazendo esses trabalhos anuais da Seishun no Ie, ajudaram muito. Então, penso eu que, mesmo que seja, vamos supor, do ano 45, né, 1945 para cá, é bastante tempo, em 11 anos, 12 anos, a gente não brincou em serviço, entendeu, Dorinha? Se eu vou, por exemplo, São Paulo, eu não faço mais assim, mas cada vez que eu vou para o Rio de Janeiro, né, no Rio eu vou, fico 4, 5, 6 dias, às vezes 7, 8, porque eu vou em dois espaços, tem Curitiba, Rio do Sul, Porto Alegre, tem vários lugares que eu vou, cada vez que eu vou, pensa que eu atendo de 6 a 7 pessoas dia. Não é brincadeira, né? São Paulo, é verdade, eu atendo 3, talvez, no máximo 4 por dia, porque aqui eu tenho uma outra vida, vida mais familiar, então me dedico mais a outras coisas também. Agora, então, a TV da gente, né? Então, minha conexão está sendo um pouco diferente em São Paulo. Mas não é brincadeira fora. Na verdade, essa entrevista que a gente está aqui é uma palestra, na verdade, né? Que você está passando assim, um ensinamento que os terapeutas vão entender mais o que está acontecendo, né? Você sabe, eu fico muito feliz por um motivo. Eu tenho um sentimento profundo de que todos os terapeutas que atendem precisam saber que isso é uma causa, porque eles estão sabendo de muitas consequências, eles sabem de muitas coisas, eles atendem muito, mas às vezes vem algum terapeuta e fala assim, não consigo entender porque que eu fiz todo o trabalho, atendi 3, 4 vezes a mesma pessoa, mas aí chega neste ponto e eu vejo que não vai. E aí eu conto para ele, eu conto o sistema inteiro, se for o caso do apostila, não precisa nem ficar fazendo curso.
Porque eu tenho tanto interesse que as pessoas possam atender e tenham essa clareza, que eu não me importo, para você ter ideia, eu fiz esse curso aqui para apometras e consteladoras. Por quê? Porque a gente sabe que tem um limite dentro da apometria e dentro da constelação, como tem quase de todas as terapias. Eu vi um depoimento de uma aluna sua, ela falando que fez de tudo, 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 mas ela tinha que chegar até você e resolveu em 2 horas com você, resolveu um assunto que ela já estava mexendo há muito tempo. É porque, assim, graças a Deus que eu fui agraciada com esse mistério, com essa bênção. Eu sempre falo, não sei muito bem por que passaram isso para mim, e eu gostaria de passar para mais gente. Você vê que eu tenho programa que eu fiz na Mundial, está gravado. Eu voltei para a Mundial achando que eu ia fazer um trabalho na Mundial ano passado. Eu só fiz 3 programas. O primeiro foi sobre aborto, olha que interessante. O segundo foi sobre o ano, o terceiro foi sobre o Sol Central, e eu não consegui voltar mais por falta de tempo, por outras coisas. Aí tem todo um outro programa, entrevista, tem entrevista na Rádio Portal da Ascensão, que é do Caliel Conrado, que é meu amigo. Sim, eu tenho programas sobre isso em todo lugar, quer dizer, de uma forma ou de outra, isso está inserido em vários lugares. E é, como eu disse, né, trabalho de formiguinha, uma hora aqui, outra ali, outra aqui. Então, muita gente chega para mim e diz, nossa, eu também perdi bebê, eu nunca tive noção desse tipo de problema. Eu falei, mas não é você, querida, é todo mundo, é muita gente. Se tem um pouco mais de esclarecimento, é porque a gente explica, porque a gente conta, né? E a minha intenção é que realmente mais terapeutas saibam. Porque eles são os multiplicadores desse bem. E olha, essa palestra que você tá, que a gente está gravando aqui, que vai ser várias séries, vai ser passada para os terapeutas. Porque eu acho que para a pessoa escutar... Ai, vou ficar muito contente. Tem que ser para os terapeutas. Okay. Porque eu sinto que eles têm, se eles tiverem o entendimento, a dica... teve gente que pegou minha apostila e disse, ah, eu não sei fazer desse jeito. Eu falei assim... Olha, posso te falar uma coisa? Esse é o jeito que eu aprendi, é o jeito que eu entendi, é o jeito que eu sei fazer. Se você fizer do seu jeito, pega só as bases, adapta, quem sabe funciona para você. Então elas começam a tentar adaptar do jeito delas, elas fazem experiências, me chamam, falam, olha, eu fiz assim, o que você acha? Legal, só põe mais essa frasezinha para dar certo, porque o ponto é, a gente utiliza muito o sistema antariano, que é o sistema de Aquantarium, é um sistema muito legal que eu aprendi no ano 2000, e quando eu me desliguei do Aquantário em si, eu levei comigo uma bagagem homérica, do mesmo jeito que eu tinha aprendido na ponte, o grupo Avatar. O Aquantário, para mim, foi uma bênção enorme, ganhar a amizade de muitos seres extraterrestres e que sempre se colocam à disposição, o que eu acho o máximo. Mas os santos, veja, no Aquantário, os santos, eles pegam uma via elevada, como se fosse uma chamada diferente, né? Os nomes dos santos são um pouco diferentes dos santos comum, porque o povo de Antares não consegue dizer sim para a era de peixes, que é uma era marcada por dor. Eles falam, poxa, todos os santos, eles ascensionaram por dor, e para nós, a nova era, não pode ter dor. Então, eles mudaram os nomes dos santos. Então, veja, São José virou Josh Nins. Nins quer dizer santo da terra. Nossa Senhora, Marians Nins. Santa Rita, Tahish Nins. E São Jorge? Diode Nins. Amado. Tem quase todos. A gente tem tudo. Nossa, a coisa maravilhosa que eu estou vendo aqui, que você está fazendo um chamado também, que muitos terapeutas, quando vê... É muito legal, porque esse trabalho dos antarianos, para nós, que viemos dessa linhagem, Ponte para a Liberdade, Fraternidade Branca, eu adorava o Vahali, aprendi um pouco da Summit, não é tudo que eu gosto da Summit, porque eu não me acertei tanto com ela, eu tentei pessoalmente, não funcionou. Tem uma coisa ou outra que puxo lá e é legal, o Grupo Avatar, que foi onde eu me encontrei, assim, se tivesse que ter um lugar para eu ir, é o Avatar. Mas hoje não tem mais tempo, né? Hoje eu tenho que fazer meu próprio caminho, a minha própria história. Né? E quando o Aquantarium entrou, que foi uma amiga querida que me levou para o Aquantarium, ela fazia
Sabe esses rosários Sim. de cristal? Eu não lembro nem o nome dela, mas eu adoro ela. É, eu sinto muito, perdi os nomes, perdi alguns nomes por aí. Mas ela fazia aquelas coisas de cristais maravilhosas. E ela que me falou, olha, tem um pessoal que estava na Rádio Mundial, que tem esse aquantário, eu peguei endereço e lembrei de você. Eu falei, imagina, se tem alguém que lembrou de mim por causa disso, eu vou lá voando, né? Deve ter alguma coisa. É verdade. Eu sempre confio muito que os chamados vêm por vários amigos, né? Eu acho que ninguém é uma ilha. Todo mundo pode te dar o toque que, tum, vai fazer a diferença. E olha, acredite, do mesmo jeito que o Avatar fez a diferença enorme nos anos 90, aqui nos anos 2000 foi o Aquantário. E eu sou eternamente grata por todo o aprendizado, pelas aplicações. Então, você veja, todo o trabalho aqui é a aplicação do Aquantário. Então, quando as pessoas falam, ai, olha, posso mudar? Olha, pode mudar. Só que você não vai pegar a vibração aquantarista, não vai pegar os antarianos do jeito que eu peguei. Mas testa, né? Sempre penso que a gente tem que testar. Olha essa apostila, eu vi que ela tem 24 folhas, né? É. Mas ela tem um ensinamento que... Gente, eu comecei a escutar ela, porque eu peguei, baixei o PDF e comecei a escutar ela. Aí a Doriana falou, não, você tem que ler também, além de escutar. Porque... É muito forte. É um curso, gente, que eu estou aqui com ela, que a gente veio para fazer um curso. No fim, acabou sendo uma palestra para você, que é terapeuta, né, Doriana? É. Minha intenção é sempre o terapeuta, muito mais do que atingir... Claro, eu atinjo pessoas porque eu sou terapeuta, eu trabalho. Mas a minha intenção é que isso progrida para muitos terapeutas. E, por exemplo, muita gente que a gente... ensinou e promoveu e tal, às vezes elas falam assim, nossa, mas eu peguei um caso um pouco diferente e não estou conseguindo lidar. Não, pode falar para mim o que é que eu te dou a instrução. Eu queria mandar para você. Não, não manda para mim, deixa eu te instruir para você aprender a fazer. É uma dica que eu posso te dar e você vai... Quer dizer, tem que ter essa força das pessoas, dos terapeutas, de irem adiante. Porque, cara, a única coisa que me fez mudar ou melhorar tudo isso foi continuar atendendo e buscando diferenças. Então, a hora que elas tiveram mais coragem, vamos dizer assim, ficou muito legal. Porque aí elas descobrem coisas fenomenais e eu acho bárbaro. E o bom é que a gente descobriu aqui é que não vai ser só em português. Essa palestra sua, eu estou aqui. Ah. Eu vou procurar para traduzir ela em inglês. Opa. E também em espanhol. Opa. A gente está mandando aí... Quem sabe italiano, hein? É, daqui um tempinho já vai estar pronta toda, bacana, montada. Bacana. Que você vai ajudar mais ainda, né? Tomara. Eu fico muito feliz, viu? Eu fico muito contente, muito honrada, porque isso é o que eu disse, é o mistério que a mim foi passado. Como eu digo, não sei, eu sempre penso que tanto de responsabilidade de erros que a gente cometeu e tanto de responsabilidade para tentar mudar esse quadro. Então, se eu fiz alguma coisa muito séria lá atrás, que é óbvio que nenhum docinho eu fui nessa vida, é a minha oportunidade. E eu peguei isso de coração mesmo. E sou muito grata, porque a assistência para essa ação é a mesma equipe que vai para todos os terapeutas. Não é porque sou eu. Eu vi que para todo mundo a mesma equipe vai. Essa palestra que você deu aqui é uma entrevista, uma palestra. Ela é grande, então eu vou dividir em alguns módulos, vou passar para os terapeutas. E só para terapeuta ou a pessoa que não é terapeuta também ela pode aprender? Ela pode aprender, mas ela não vai ter a bagagem anterior, né? Ela tem que tomar um pouquinho de cuidado, porque a gente está lidando com seres. Então, tem que tomar cuidado. Sempre peço que tenha uma assistência de algum terapeuta, de algum tipo. Ou pode ser de apometra, ou constelador, ou radiestesista, radionicista, né? Eu acho melhor. Ah, então de tá verdade. Bom. Eu não sei nem como te agradecer. Imagina. Que foi maravilhosa. Maravilhosa mesmo. Ah, que bom. E o pessoal pode te procurar, a gente vai estar passando isso aí, na verdade, tudo pela internet. O pessoal pode te procurar, vou te ensinar bem, né? Tá bom. Muito obrigado. Eu quero ter mais pessoas, né? E vamos ter, porque veio agora um chamado que eu tenho que passar para fora do Brasil também. Tá bom. Essa palestra sua. Tá bom? Muito bom, obrigado, querido, Doriana. Eu que agradeço. Foi querido. Muito bom mesmo. Gente, eu estou aqui me abaixando, porque nós aqui fazemos tudo ao vivo. Obrigado a todos vocês, hein? O que é
é mais importante realçar aqui nesse momento é a história desses fetos, desses bebês, dessas crianças, que na verdade são espíritos em evolução. E a gente não julgá-los, ajudá-los, compreender, fazer parte dessa empreitada, leva um tempo. Leva um tempo e faz com que a gente se readapte na compaixão e na compreensão da evolução desses espíritos. Muitos deles terminam a sua história sem nem saber o que aconteceu direito. A gente precisa lembrar que quando eles vêm para a Terra, eles passam pela compressão do seu campo mental, do seu campo emocional e do espiritual para eles poderem encarnar. E muitos deles ficam assim por muito, muito, muito tempo. Todo o nosso trabalho é de indicar que esses espíritos voltem para o educandário de Mãe Maria de Kuan Yin, para que a vida possa recomeçar, tanto para eles como para todo mundo. Eu espero que vocês tenham gostado e tenham sentido o trabalho que a gente está desenvolvendo. Leva tempo, talvez leve ainda um grande, grande trabalho, um grande campo energético a ser modificado, mas eu tenho certeza que com a ajuda de muitos de vocês, a gente vai chegar aonde precisa chegar. Muito obrigado pela sua participação, muito obrigado pelo seu ouvido, pelo seu coração, pela sua consciência. Seja sempre bem-vindo entre nós.